Olá, tudo bem? No vídeo dessa semana, no produto TOTVS linha DataSul, vou falar sobre o programa Importa Complemento E-Social. O programa Importa Complemento E-Social irá possibilitar a importação das informações adicionais para a E-Social, atualizando as informações complementares dos novos campos E-Social. Este programa é utilizado para complementar as informações que já estão cadastradas no sistema. Dentre as opções de importação, nós temos, por exemplo, a de funcionário. Conforme a opção selecionada, demonstrará o arquivo do layout correspondente e, por meio do botão Editar Layout, é exibido em bloco de notas o arquivo texto que orienta como editar o arquivo que será importado. No vídeo da semana passada, sobre o programa FP6600 Importa Funcionários, mostramos como criar esse arquivo e como ele pode ser importado. No caso da informação dos funcionários, o arquivo tinha esse aspecto, com os registros que vão de 1 até 10, onde de 1 até 6 são informações de funcionários e o registro 7, 8, 9 e 10 são informações correspondentes à complementação do E-Social. Já no programa FP6650, Importa Informações E-Social que nós estamos vendo hoje, ele contém apenas os registros 7, 8, 9 e 10. Neste caso, o nosso arquivo então de importação ficaria assim, apenas com os registros correspondentes ao E-Social demonstrados na tela. Na opção Funcionários Contratos Especiais, nos é apresentado em tela os registros correspondentes às informações para importação de funcionários de contratos especiais. Contém neste caso os registros 6, 7, 8 e 9. São as mesmas informações do programa FP6610, Importa Funcionários Contratos Especiais. Na opção Dependente, é nos apresentado em tela então os registros necessários para a importação das informações complementares e social do programa Importa Dependentes, FP6620. A opção de layout Situação Afastamento contém o registro tipo 2 do programa FP6660. Importa histórico de situações. A opção Prestador Pessoa Física é nos apresentado então o layout que contém o registro do tipo complemento E-Social e beneficiários do programa FP6720, importação prestador e serviço. E também temos a opção Movimento Prestador Pessoa Física, que contém o registro do tipo complemento E-Social e beneficiários do FP6590. Importação, movimento, prestador, serviço. Vamos para a pasta Parâmetros. O campo Importa Complemento. Aqui iremos selecionar para qual informação do sistema será feita a importação das informações complementares para o E-Social. No campo Tipo Separador, é para indicar qual caractere que foi utilizado no arquivo de importação para separar as informações do layout. Quando marcamos então a opção Funcionário no campo Importa Complemento, é para indicar que as informações que serão importadas são de complementação do E-Social para o funcionário, de acordo com o arquivo de layout editado. A opção então Funcionários Contratos Especiais, para a importação de informações referente a funcionários de contratos especiais, dependente, informações de dependente, situação afastamento, de complementação às situações de afastamento, e quando marcada esta opção, é habilitado o botão Funcionários, Terceiros. Estando como funcionários, as informações que serão importadas de complemento E-Social da situação de afastamento são para funcionários. Caso contrário, se for de terceiros, você clica com o botão direito no botão e seleciona a opção Terceiros, para informar a origem de contratação de acordo com o tipo da informação de terceiros. A opção Prestador Serviço Pessoa Física, para informar que a importação de complementos de E-Social são para prestadores de serviço. Automaticamente também é habilitado o campo HCM TOTVS 11 DataSul EMS com o campo delimitado, que é selecionado caso desejar importar o arquivo do EMS com posições delimitadas. Ao selecionar o campo Movimento Prestador Serviço Pessoa Física, automaticamente a pasta Digitação é habilitada para que possamos informar os estabelecimentos. Note também que o campo Origem Arquivo é habilitado. A opção MS2 automaticamente nos é levado para a pasta Digitação para poder informar o estabelecimento, a opção MS5 e a opção Outros, que desabilitam a pasta Digitação, pois não é necessária a informação do estabelecimento. E temos também o campo
arquivo entrada, para informar o diretório onde está localizado o arquivo de importação. Lembramos que, para a utilização do programa FP6650 Importação Complemento E-Social, é obrigatório que o parâmetro do E-Social esteja habilitado para a empresa e estabelecimento informado para que a importação seja realizada.